it dripped in my. E aí galera, beleza? Desta vez eu estou ensinando como fazer essa fogueira aqui bem top. Só que tem um barulho, né? Que vocês não vão gostar. Vocês vão precisar de um blaze, isso que é ruim. Mas é fácil, é só pra decoração. Então tá, vamos lá pro vídeo. Necessário, não é necessário nada, só o blaze e o painel de vidro. Depois vocês que fazem o seu aí. Vocês colocam assim, eu vou fazer de escada de quartzo, que é pra deixar mais elegante. Vai colocando até fechar. Depois de fechar, vocês vão pegar, vão cavar um. Acho que é só um, é um. Não, é dois. Vocês vão cavar dois pra baixo, colocar dois aí dentro. E pronto, está feita a fogueira. É muito fácil. Até eu estranhei quando eu vi assim de começo, mas... Então esse é o vídeo, galera. Deem like, curte, se inscreva e no próximo vídeo estarei trazendo mais. Falou!